Ninguém merece enfrentar uma chuva assim. Por isso, olha essa capa aqui que eu comprei, ela é totalmente impermeável. O negócio não passa água por nada, ela é lacrada nas mangas, na bainha e na cintura. Essa capa, em questão de qualidade, conforto e segurança com certeza, é a melhor que já tive. Ela possui uma gola alta que nos ajuda a ficarmos mais lacrado ainda. Enfrentar essas chuvas é bem mais fácil com ela. Tô chegando seco em casa todas as vezes. Vou deixar aí a loja onde eu comprei essa capa. Eu acho que ainda está tendo a promoção que eu peguei, de compre uma e leve duas. Que dinheiro bem gasto!